seguir o movimento das flores, abandonar as cicatrizes, mover as pálpebras rumo ao poente e, sobretudo, transfigurar a luz. Considerar as mãos terras inigualáveis de onde tudo surge. Seguir o movimento das aves, dos animais que sangram em nosso nome. Lembrar do silêncio, tratá-lo como um irmão recente, pronto para a vida, embora frágil. Abandonar as cicatrizes que ainda virão. Mover as pálpebras rumo ao poente e, sobretudo, transfigurar o espanto.